E fala aí pessoal, Dragon Gamer mais uma vez na área com vocês, com a evolução número 2 aí da China. Top aí, tamo junto, valeu e é nóis. Então vou tá aí galera, eu não tenho uma arminha top pra essa continha aqui, igual tem na Isabela e na Dragon Slayer, mas tenho esse super fogo de Zeus que estarei usando. Então vou tá upando full mais 12 aí, vamos ver o UFC que vai upar aí e os atributinhos também vão ficar massa. Então bora lá, lembrando que estamos com 72k de FC. Eu vou estar fazendo mais algumas evoluções, é claro. Vamos lá. Deixa eu transferir primeiro, né? Aqui eu já tenho. Eu tenho 6, eu transferi para aqui. 6. Opa. Que é o mais forte. Está 5. Vamos lá. Aqui eu vou estar com 26. Valor base 10. Sociedade. Pera aí, galera. Que caiu. Que eu vou recarregar. Vou voltar aqui. Só um momento. Então, estamos voltando aí, galera. Tá travando tudo. Acho que eu tenho algumas coisinhas para receber aqui, pessoal. Deixa eu dar uma olhada se tem alguma coisa. Nada importante, né? Deixa eu abaixar. Tá? Continuar aqui. A nossa. Vamos pôr full 12. Isso aí. Passar pela arma. Vai demorar um pouco pra pôr full 12 aí, galera. Então acho que o vídeo vai ser um pouco mais comprido por causa disso, por causa dessa demora. Mas vai ficar massa aí. Os drones estão todos zerados, então vamos sair isso aqui do zero. Aí, mais 12. Ficou massa esse mais 12, essa arminha é muito louca. Opa, tá mais 11, sorte. Aí, ela ficou muito louca. Já tô meio que juntando frags, hein, galera, pra pôr o avanço 1 nela já. Vamos ver já como é que ficou aqui, né? R$109k de FC aí já, galera. É nóis aí. Vamos continuar aí. Não vai evoluir tanto assim, né? Claro, a roupa e outras coisas, mas já vai ficar massa já. Só de 72 já fomos pra 100k de FC aí já tá top. No nível 32 aí. Tem mais coisa aí, galera, pra gente evoluir na continha aí. Tá trazendo a evolução 3 aí. Mais pra frente, então fiquem ligados que vai ser muito show. Evolução 3 também. Vamos upar muito FC. Vamos lá. 10 pra 11. Para 12. Aí a quantia tá muito massa. Chapéu. Só que o chapéu antigo tá zerando. Acho
meu chapéu. Não tinha chapéu, tava zerado mesmo. Um do zero, tá? Chapéu bom do zero. Lembrando que eu falei, galera. Opa. Esse vídeo vai ficar um pouquinho comprido por eu estar pondo full mais dois. Tô gastando bem pouca super pedra aí, pelo fato de eu ter a adição da Source e o bônus do VIP também. Tá ajudando bastante, hein? Lembrando que eu usei 8 mil e pouca super pedra aqui. No vídeo vocês vão estar vendo aí quantos que eu usei só. Vamos ver até onde vai estar evoluindo já. Mas lembrando que eu tenho mais 50 mil super pedras ainda. Dá pra fazer muita coisa, hein? Esse videozinho vai ser só mais pra isso mesmo, por mais 12, mas tem muita coisa pra gente evoluir na conta que a gente vai continuando. Um salve pra galera, um salve pro Gonda, tanto salve pro Léo, pro Fênix, pro pessoal que eu tenho no WhatsApp, salve pro pessoal que comenta todos os vídeos, às vezes eu esqueço o nome, galera, mas eu lembro muito de vocês, continuem comentando. Vou estar trazendo um vídeo especial aí, mais pra frente sim, pra. Quem quiser salve aí no vídeo, eu estarei citando o nome, pessoal. E você que tem canal também, eu vou estar mostrando teu canal, só você falar lá para pôr salve para você e citar o teu canal. E quem quiser só salve mesmo, falando o nome no vídeo, eu estarei fazendo. Eu estarei gravando esse vídeo ainda, pessoal. Para vocês porem os nomes aí pra gente tá vendo aquela galera que quer ser vista mais no canal aí. Então, para isso estarei fazendo esse vídeo mais dinâmico aí. Só falta o dom do zero agora. Ah, tem um aqui. Só domzinho do zero, chapéu do zero. Terminar rapidão isso aqui. Tá bom. Oh, curioso, sai daqui. Oi, eu sou curioso. É. Amor, perdi o bombeiro, perdi o Não, não é com essa cara aí. Tá zoando com a minha cara, menina. Deixa eu gravar o vídeo aqui. Quero, tá cantando mim? Fica quieta, deixa eu gravar o vídeo. Não, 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 não. Tá quase. O videozinho tá comprido, galera. Você que não consegue esperar aí, passa pra frente. Viu? Passa pra frente aí, que é nóis. Ah, não passa não, vamos assistir o vídeo completo aí. O vídeo tá em 9 inches, tinha terminado. Vai dar as 8 mil super pets que eu coloquei, vai dar certo, vai dar de boa, galera. Vai sobrar, hein? Sobrou muita super pedra, hein? Só mais um. Vamos estar vendo. UFC da continha. Só por o chapéu. Caiu fora. 143k de UFC, galera. Você é louco, cachoeira. Só os atributos que estão meio. Meio não, estão meio fracos nos atributos. Então, upando mais UFC que atributo na conta. Só que eu tenho que. Pelo fato desses anéis e coisa, e eu tô sem essas pedras aqui de composição que estarei pondo também. Como eu disse, tem muita coisa pra fazer na continha aí, galera. Então. É isso aí. O vídeo de hoje vai ser esse daí, evolução 2, vai ser o full mais 12, mas já foi de grande valia, galera. Começava por 72k de FC, fomos para 143. Já é alguma coisa aí pra gente. Então, tamo junto, galera. Curta, comenta, se inscreve no canal. Tamo junto e até a próxima. Espera a evolução 3 aí, que tem muita coisa pra acontecer na conta e o FC aí vai dobrar com certeza. Tamo junto, valeu. É nóis. Meio